Muito obrigado por você se juntar comigo. Eu sou o Jesus, estou aqui de volta com o Seven Days to Die de 151. Estou aqui no Bioma do Gelo, estou voltando lá do Bioma do Deserto de ontem, né? Fizemos a missão no Skycrap Trace. Eu estou aqui com o carro cheio, o caminhão está cheio. Estou com a minha bag cheia. Maurício, acho que está cheio também. Aí passando para minha base antiga. Está aí bonitinha. Eu vou descarregar o caminhão aqui. E hoje eu quero voltar para o Bioma Destruído, cara. Fazer a missão do hospital lá depois, amanhã talvez, hoje não vai dar. E trabalhar naquela base lá, né? Porque afinal de contas, hoje, se eu não me engano, hoje o vídeo cai numa quinta, né? Então domingo a gente tem a lua de sangue pra fazer. Então a base lá tem que estar pronta e eu vou ter que mudar algumas coisas. Tá? Eu vou dar uma geral aqui com a plantação, principalmente. O problema é que já é 11h15. Mas antes de começar, pessoal, vou pedir pra você deixar o like e se inscrever. Coisa que eu sempre peço, é muito importante, então se inscreve aí, deixa o like, mas se for escolher um entre um e outro, se inscreve, pra ver melhor. Vamos lá, o caminhãozinho tá cheio, ó. Tá cheio de coisa bacana, coisa legal, peguei umas yuca lá no deserto, o deserto tem muito yuca. E a Maurícia acho que tá vazia, tem só um kit, esses kits da Maurícia estão salvando a minha pele. Então, salvando a minha pele. Mas eu vou fazer as comunicações aqui. E devagarzinho. Eu gosto de deixar as coisas bem. Bem. Como é que se fala? Aqui, ó. Ordenadas. Essa é a palavra que eu tava procurando. Vamos botar as coisas da Maurice aqui. Vamos botar as coisas daqui pra lá, de lá pra cá. E vamos guardar. E a gente volta daqui a pouco. Pronto com as plantações aí. Pô, vai ter bastante coisa pra levar. Isso é muito bom. Bastante comida aqui, bastante carne. Tem refeição pra fazer. Eu vou ter que preparar essas refeições aqui. Eu não colhi ainda as coisas. Vou colher também agora. Só vou guardar ainda um tanto aqui que faltou. Pô, tem uns atalhos muito bons do jogo, cara. Tipo esse aqui, ó. Tu clica uma vez, ele preenche. Tipo, se eu clicar uma vez, ele vai preencher com o que tá faltando pra cá. Então, esse aqui de 9 kits vai completar com o resto que eu tô aqui. E se eu clicar duas vezes, eles mandam os itens a mais pra cá também. Então, isso é uma beleza, adianta a tua vida. Porque se tiver o slot cheio, que nem tá aqui o de óleo, e tiver esses 13 óleos aqui, né? Se não tivesse esse de 20, ia faltar espaço, mas ele... Se tu aperta duas vezes, ele manda de qualquer jeito. Vamos fazer um teste aqui, ó. Aperta uma vez, vai, só completa. Aperta duas, ele manda o que tá com o slot cheio, ó. Cara, isso adianta muito a vida. Agora sim, o Maurício tá vazio. Os medicamentos sim aqui. Quando aperta duas vezes, tem que cuidar só pra não ir. O item que tá na tua bag, daí tu vai ficar sem, né? Então fica de olho nisso. Que nem geralmente eu fico atento nos kits, porque ele manda o kit que tu precisa pra abrir lá também. Kit de primeiro socorro e o kit de reparo. São itens que ele acaba mandando, mas é só pegar de volta aí. Tem essas ferramentazinhas aí pra botar modificação, que a gente vai ter que ficar ligado também, o que vai acontecer, né? Tem as bebidas do vovô. Eu quero ver aqui só do cachorro, cara. Não peguei muita coisa. Não foi muito produtivo esse do cachorro, não. Mas eu fiz munições aqui de 9mm. Então munições é tudo ok. Eu vou começar a vender essas de cartucho. Cartucho. Tá, eu vou. Cara, eu vou pra plantação. Fico me coçando pra esses lances de plantação aí, mas tem que fazer uma hora, né? Tem que fazer, não adianta. Vamos pegar as sementes já aqui. Semente de café, mirtilo, crisântimo, lúpulo, milho, café, isso aí, beleza, é isso aí. Solidago, super milho, yuca. Tô pegando certo? É tudo semente, né? Cara, tá, como tá aumentando essas sementes, né? Eu tinha 5, agora eu tenho 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Simplesmente dobrou a quantidade de semente.
Algodão eu não tô plantando, babosa eu não tô plantando, dessas árvores aqui eu vou deixar eu plantar, olha quanto semente de árvore. E vamos pegar aqui as frutinhas para deixar tudo na mão já, elas caírem juntas. 52 juca aqui, deixa eu fazer semente dela, hein. Vamos lá, provavelmente vai faltar espaço, eu já vou colhendo e vou plantando. Ai, ai. Começando a crescer, hein? Começando a crescer a colheita. Eu vou deixar plantado uns lúpulos aí, mas eu quero levar as sementes pro outro lado, hein? Vamos dividir esses recursos. Lúpulo, principalmente o lúpulo, porque eu vou precisar fazer cerveja. Tá? Aqui tá bem de abóbora, vermelho, milho e o mirtilo tô usando bem pouco. Eu vou fazer as sementes aqui. Ah, o café também é outra coisa que eu quero fazer. Vamos já fazer o crisante, vamos fazer semente de tudo, cara. Precisando, eu colho depois. Vou deixar tudo plantado, então não preciso ficar me preocupando em querer deixar item que eu não vou usar. Até eu voltar, vai ter as plantas crescidas de novo. Ó, lúpulo, porra. 18 sementes de lúpulo. É fácil achar lúpulo, né? Mas eu tô aumentando de colheita em colheita. Isso está sendo legal. Como eu falei outro dia, é bem demorado, cara. Mexer com plantação, ainda mais essa quantidade de canteiro que eu fiz. A coisa boa é que eu fico com bastante item, né? Pra fazer aí, recurso. Agora eu colhi os mirtilo. Deu 190 mirtilo. Ficou plantar de novo igual mirtilo. Tô aqui com bastante sementinha. Não sei porque fica rosa aqui. Ele cresce igual. O outro lado fica normal. E tem também essa haste em cima. Eu achei que era essa haste. Mas acho que é alguma coisa embaixo. Alguma coisa talvez na base. Eu acho que embaixo é a. Como é que é? O caveio mais pra cima, né? Talvez seja isso. Mas vamos lá, tá terminando aqui a plantação. Aqui tem mirtilo, milho, super milho, abóbora, batata. Aqui sobrou um pouco, botei café aqui, né? E yuca, lúpulo, crisântemo. Certo? Certo, rapaziada. Vamos guardar então. Deixa eu. Ah, esqueci da Maurícia. A Maurícia tava me incomodando, ela incomoda tanto nessas horas, né? Ela tem um dispositivo de perseguição muito eficiente. Sim. Pode chegar junto. Embaixo tudo plantado. Vai 89 sementes aqui. Tava contando isso. Porque lá no outro lado vai também a mesma coisa. Então eu aproveitei e já contei. Tá, vamos ver aqui. Eu vou deixar então os itens aqui, ó. Pá, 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 pá. Que daí eu posso usar aqui isso aqui. Pá, pá, pá. Lúpulo. Vamos deixar fruta de yuca, vamos deixar mirtilo já tá aqui. Cadê o crisântemo? Ah, o crisântemo eu. Crisântemo, café. Eu tudo deixei lá, né? A flor de solidago também. Eu plantei de novo, não sobrou material. Bom, aqui a neura minha me fez deixar 10 sementes desse, 10 sementes desse, 10 sementes desse, 30 do crisântemo e 20 do solidago. Essas sementes eu vou levar lá para outra base. Vou guardar as que sobraram aqui, vou manter essas aqui, ó, bastante semente, cara. Super milho 80, 107 de abóbora, eu tinha pouca de abóbora, né? 216 de milho. E 255 de cogumelo, velho. Mirtilo 182, bastante coisa. Realmente, agora já são 4h37. Eu tirei o kit da Maurício, vou botar de volta porque esse kit já falei, tá salvando minha vida. Tem que, Maurício, vou botar dois aqui. Daí se vier mais um, eu consigo guardar aqui.
Vou botar também um combustívelzinho pra poder encher as fubica quando precisar. Eu tô pensando já em zarpar, sabe? Zarpar pro outro lado. Porém, entretanto, todavia, eu vou botar material para queimar e aproveitar enquanto eu tô lá, tô viajando. Já queimei um materialzinho. Eu só não vou ter mais latão. Não. Pô, mas eu tenho bastante Duke, ó. Lembra? Vocês lembram quando não tinha nada? Essa aqui. Meu, tá quase enchendo de chumbo. Se chega a 30, ele para, né? Eu tenho que me ligar nisso. Bom, então eu vou ter que botar madeira e talvez fazer até uma munição. Beleza? Vamos pensar direito aqui. Vou pensar direito, vou levar um ferrinho, um aço. Vamos deixar 3, 3, 3, levo 3, aí ó, fica 3 pra cá, 3 pra lá, Maurício, vem aqui. Começar a dividir esses materiais, isso aqui eu vou levar também. Isso aqui eu vou levar também. Chumbeta. Vou levar 6 mil de chumbo. Latãozeira. Eu poderia queimar o latão lá, né? Vou levar então um pouco aqui. Ainda vou ficar com bastante. Tá, vai ficar então um pouco aqui. Mas esse chumbo já tá dando bastante itens. Eu não tenho nitrato aqui para fazer mais pólvora, mas tá tudo certo. Vou começar a botar fogo então. Até aqui eu vou botar. Ah, já tinha um pouco de. Não entendi. Não posso botar muito. E também. Ah, vou meter. Já tinha fogo, cara. Estranho, já tinha material. Acho que vou ter que fazer ponta de bala, porque senão vai dar o limite aí de material e ele vai parar de produzir. Fechou? Aqui tem 10 mil de pedra pra queimar. Mais 6, 7, 10 mil aqui. Como é que eu tô de bloco de concreto? Vamos fazer mais bloco de concreto. 2, 3, 4, 5. Só pra tirar um pouco desse material dali. Certo? Bom, eu vou botar, já que eu tô botando o material pra queimar, vou botar aqui também, que se dane. 83, ó, já tinha botado madeira. E já produzimos cimento com o que tá aqui dentro. Fechou? Maurícia tá meio que cheia, né? Vamos só ver se eu consigo salvar algumas modificações aqui. Eu não queria levar modificação pra lá, saca? Essa lâmina aqui tá quase completa. Tem alguma coisa legal botando nela? Um cabo, alguma coisa? Não tem. Tem itens bons aqui, cara. Aqui eu acho que dá pra botar essas duas, vamos ver. Modificar, papá. Aí fechou, faltou uma. Essa armadura. Se tivesse um capacete, dá pra botar esse filtro. Ah, aqui na armadura acho que dá pra colocar o bolso. O bolso dá pra botar aqui também nessa. Daí já ia completar. Não tem outro bolso ali? Ah, talvez eu consiga botar a bandoleira. Bandoleira. Acabou, fechou. Essa aqui tá encerrada. Isso aqui falta uma. É, duas, aliás. Isso aqui é modificação de capacete. Ah, não vai ter, cara. Tem que fabricar mesmo. Eu não sei se eu levo essas modificações pra lá, saca? Eu não sei mesmo. Tem espaço no helicóptero. Helicóptero. Poderia levar, né? Porque às vezes fica caro fazer isso. Olha isso, você cabe essas ferramentas? Acho que cabe, né? Ai, menina. É foda, Maurício. Vou guardar as coisas aqui e vão dividir lá o material pro helicóptero.
O jogo que eu tô pensando de ir já leva bastante coisa, vou ter que dar uma olhada nessa base de novo. Eu já olhei, tem um rifle de assalto. Olha, tem um drop lá, eu devia ter vindo de moto. Tem um rifle de assalto aqui, leva vocês. Tá, tem munições nas torretas, já conferi, não vou olhar de novo. Tem baterias, tem motores, tudo carregado. Eu não quero tirar as coisas aqui. Inclusive as munições e. Aí eu vou deixar essas munições. De trazer uma escopeta, deixar aqui uma espingarda para cá. Eu vou deixar essa M60. Esse rifle de assalto eu vou deixar também, cara. Eu quero pegar rifle novo, quero não me acostumar a ficar tirando as coisas de um lugar do outro, né? Vou deixar o resto também do material aqui, porque se às vezes eu tiver um desespero, tem coisa aqui. A única coisa que não tem aqui é o elixir da vovó lá pra aumentar o XP. O resto tem tudo. Até aço para consertar a base e peças para consertar as torretas tem. Tá, eu tô com as modificações já aqui, então acho que não vou levar nada, cara, daqui. Vou manter as coisas como estão. Essa base vai ficar assim. Eu tô podendo, né? Meu Deus, sobe. Eu tô podendo, cara. Eu tô podendo, tô rico. Só agora a dificuldade vai ficar pior. Eu não sei se eu pego lá aquele drop. Acho que eu vou pegar. Os drops não estão me agradando muito. Vou botar até o ocrinho. Eu devia ter trazido um ocular para usar. Isso é importante. Mas quer ver que não é uma coisa boa, cara? Drops. Opa, aqui congelado, freeze. Nossa, eu achei que ia dar um crash total agora. Meu Deus. Vou botar o ocrinho. Minha arminha, pá, vamos ver o que veio aqui. Cara, vai escatar, vai. Vim aqui pra pegar um analgésico e uma SMG amarela. Aproveitando aqui pra fazer uma comida, né, cara? Pra deixar um pouco vazio também esse baú. Só que tem muita coisa que eu não tenho, que eu tenho uma parte e não tenho a outra. Vê se aqui, ó, espaguete, eu não tenho o bife grande que eu tive que usar. O atum. Ah, o atum eu posso fazer ainda. O atum. Usa ervilha pra fazer essa torrada. Isso é bom. Vai uma gordurinha aqui. Fazer torrada de atum. Depois dá pra fazer um só porque eu tenho uma ervilha. Ervilha é uma coisa rara, cara. Bife grande, ervilha e a lata do cachorro. Coisas que eu sinto dificuldade de encontrar aí com frequência. Até pra vocês verem, tem o resto sobrando, né? Então tem um monte de caldo, tem um grão, massa. Opa! Massa também tem e ração de carneiro também tem. A ração de carneiro é outra que precisa de ervilha. Tudo vai ervilha. Tudo vai ervilha. Tá, eu tô me preparando nos preparativos finais aqui. Deixei munições pra fazer. Fazendo blocos nos preparativos finais. Veio a Samara. Estou nos preparativos finais para ir para base lá do outro lado da destruição. Morre, sua cretina. É? Munição tá cheia, o helicóptero tá cheio, tá tudo como eu gosto, cara. As coisas tudo organizadas. Ali também já. Ah, tem que talvez deixar alguma coisa pra fazer nessa bancada ali de cima. A última coisa que eu vou deixar fazendo é cola. Vou parar de fazer cola. É porque eu tenho super milho aqui. Tenho água turva. 41 minutos. Vai tronquinho. 41 e 40. Meu, perfeito. Perfeito. E ainda sobrou milho pra deixar aqui pra eu fazer as comidas que eu precisava. Sobrou 126 milhos. É isso aqui que eu tenho de material. Não vou fazer cheesecake que eu tenho aqui, terminando as comidas. Vou guardar de novo aqui a água turva. Vou levar a cola, vou levar kit de costura. Estou de falta, aqui tem bastante, ficou 20 kit de costura aqui ainda. E eu estou levando todas as modificações, porque agora eu comecei a trabalhar com modificações lá.
E eu sei, não vou levar peças. Mais que precisar, eu volto e pego rapidão aqui. Tá, tinta eu já levei um pouco. Acho que é isso. Eu tô me segurando pra ir porque eu tô. Ah, velho, mapinha de tesouro. Sempre tem alguma coisa, né? Mapinha de tesouro que tava faltando. Ai, meu Deus. Sempre tem alguma coisa que o cara tá perdendo. As armadilhas. Posso levar a lâmina, porque às vezes quebra lá, né? Eu levo um pouco. Chegou a hora. Chegou a hora, eu vou pegar uma viagem aí. Eu queria esperar um pouco mais. Só que eu tô sem espaço em lugar nenhum, cara. Eu acho que eu enchi tudo que eu podia encher. Tá? Olha só, minha bag cheia. O helicóptero cheio. Maurício tá lá embaixo, né? Como sempre, ela tá perdida. Maurício, você, como você tá? Maurício também tá socado de coisa. Vamos calibrar essa belezinha. Reabastecer 100%. Vou marcar o quadrante. Quadrante base da destruição. Esse mapa é meio pequeno, né, cara? Eu vou ter que começar. Ó, minhas cidades principais para fazer missões vão ser essa aqui. Essa aqui eu acho que é a maior cidade que tem. Então vão ser essa base, essa cidade aqui, que é perto da destruição. Vou aproveitar mais ela. E eu gostei, cara, dessa cidade aqui, tá? Do deserto. Ontem a gente viu lá aquele prédio, né? Tem bastante coisa interessante. Então aquela cidade, essa cidade aqui e a cidade onde eu tenho essa minha base. Ela parece ser grande, mas ela não é tão grande, ó. Essa parte aqui do meio, mais bege, ela é, acho que menor que a do bioma da floresta. Mas vamos lá, temos 5,2 km para rodar aí. A emoção começando. A emoção começando. Aí, ó, Asante, Top Gun, Asas Indomáveis. Me sentindo Tom Cruise. Tony Cruise. Loucura, hein? Vai dar 10 horas aí, ó. 9h21. Isso, da Freeze, bem agora. Gostei a rodinha no capim. Que emoção, cara, que emoção. A viagem é muito longa, né? A gente tem que se distrair de alguma forma. Não tem um sonzinho pra escutar nada. É um espaliteiro de dente, ó. Isso aí parece um espalho de dente num bolo de nega maluca. Olha. Agora vem a hora mais escura. Eu adoro filmar porque é sempre uma emoção, né? Eu nunca sei o que vai acontecer nesse esposo. Tô aqui chegando na base da destruição, a base que vai ser a base da base, a base. Base, melhor base, né? É uma cidade menor? É uma cidade menor. Mas é a cidade onde é que tem tipo aquele homem bolha. Ou pinheiro de Natal, nem lembrava mais que tinha pinheiro. Tem um homem bolha aqui, né, cara? Vai, filho, vai, eu vou pular. Não tô a fim de. Isso, bem como eu queria. Só que nesse bioma tem um homem bolha. Então me parece-me que é uma cidade com mais dificuldades, entendeu? Vamos verificar se a rapaziada apareceu aqui para me matar. E não tá com o solo reivindicado aqui. Agora, talvez nessa questão de ó, por isso que eu trouxe o lúpulo, ó. Não tem muita coisa não, tem um lúpulo, nem um café tem aqui. Considerando que agora eu vou ficar talvez aqui um pouco mais tempo, fazendo as missões e viajando. Ó, caiu a noite. Cara, não veio ninguém. Isso é certo isso? Eu fiquei quantos dias lá? Fiquei 3 dias? Acho que foi, né? Beleza, vamos guardar as coisas aqui e vamos ver o que a gente faz aí, porque já deu de noite. Acho que eu vou fazer um nana neném, isso sim. Eu tô tentando aproveitar ao máximo aqui a noite para plantar, né? Então plantei abóbora, milho super milho, mirtilo. E agora aqui na frente eu vou querer ir para as plantas. Terminei de plantar abóbora, vamos ver. Tem solidago, o lúpulo bruto.
Batata. Ah, tá. Falta batata também. Eu tenho yuca. Eu tenho lúpulo yuca. Tenho café que quero plantar. E tenho crisântemo, tá? Eu vou começar, acho que pelo lúpulo, cara. Porque o lúpulo, café, é crisântemo e yuca. Acho que é isso que eu vou plantar. Preencher esses canteiros e o resto eu boto batata. Eu deveria ter colocado mais batata. Pô, deu certinho duas linhas. Tá, qual era o que eu falei? Café, né? Cafezão. Bom, café. Começa a dar sementes. Eu já replanto. Acabou. E a outra era crisante. Mas é crisante, eu tenho que ver quantos que eu vou plantar aí, porque não preciso dessas 37 agora. Plantar aqui. Quantos que eu tenho de yuca? Eu gosto de fazer tudo simétrico, né, cara? Mania. Vamos plantar o yuca aqui. Vamos ver se vai dar 10. Acho que vou deixar assim. Vou deixar o crisântemo aqui. Uma linha só de yuca. E o resto daí aqui eu mando bala na batata, meu irmão. Mando bala na batata. Não faço semente agora. Deixa pra fazer semente depois que essa colheita sair, porque eu vou ver o que que deu, o que que não deu, o que que ficou, o que que não ficou. Um botafogo aqui nas paradas, né, cara? Próxima fase é isso. Deixa o botafogo, já botei uma lenha. Lenha. Vamos fazer um rango. Fazer um rango do balacobaco. Já separei os pratos aqui, ó. Tudo na bag, olha só quanta coisa pra fazer. Isso aqui dá pra fazer. Nossa, tem aqui embaixo. Vou começar a fazer as caixas especiais. Lata de salmão aqui. O que que tá faltando essa carne falsa? Ah não, cadê aqui? Sopado falso. Mais quatro. Já tá indo embora. Chile. Chile vai carne, né? Tem carne aí, tá tudo certo aqui, ó. Chile. Já vai de todas as quatro latas também. Maravilha! Tem espaguete, cara. Vamos fazer um espaguete. Espaguete. Pronto, já vai a lata também. Sobrou caldo. Sobrou ervilha. E ração de carneiro. Bom, dá pra fazer o pastelão com ração de carneiro. Vai usar ervilha. Dá pra fazer torrada de atum. Vai usar ervilha também. E agora, José? Vamos ver o que mais tem aqui. Tem pouca torrada e o pastelão. Tem mais pastelão. Vou fazer torrada então, mas não cabe mais nada aqui, né? Ah, vai caber. Vai caber. Só esperar que cabe. Vamos fazer aqui, ó. Pronto, acabamos com a ervilha. Acabamos com o atum. Sobrou só o caldo e o carneiro. Não dá pra fazer nada com isso. Eu posso fazer guisado de legumes, que é um rango que eu adoro. Inclusive, eu vou comer agora. Eu vou fazer esse guisado de legumes, cara. Esse guisado de legumes, ele usa só legumes e gordura animal e água. É uma refeição completa. Vamos fazer aqui. Quantos mais ou menos acho que eu devia fazer? Será 34? Acho que é um pouco demais, né? Vamos fazer 10. 4 minutos, vamos botar lenha suficiente para 5 minutos. Cozinhando. É isso aí, eu quero ver as modificações antes de encerrar aqui, porque amanhã eu quero tentar fazer a missão do hospital, hein? Amanhã, hoje, né? Aí tudo funcionando. Pá, pá, aqui também, aqui não, aqui tá fazendo coisa. Cara, tudo funcionando. Base tá ativada. Vamos aproveitar então esse embalo. Vou botar umas balinhas aqui pra fazer então nesse lugar aqui. Então vamos ver o que que tá precisando aqui. 762. Vou fazer 762. 7.62 é. São 900 balas, né? 3, 6, 9. Tá, é 900 balas. Perfeito. Então temos comida. Fazendo. Munições, tô fazendo mais
Minérios, ferros. Eu tenho que minerar, cara. Eu tenho que pegar argila, eu tenho que pegar madeira. Tá? Eu tenho que pegar nitrato, carvão. Aí, ó, pedra, madeira. Só tem isso aqui. Tô fazendo mais tronco, né? Gostando muito de usar esse tronco. E latão, sempre latão, né? Aquela coisa, sempre latão. Quero desligar esse fogo para economizar essa madeira aqui. Acabou. Fechou. Aí, ó, isso é rango. Se eu botar estômago de ferro, habilidade de estômago de ferro, cada vez eu vou precisar de menos comida. Então vai sobrando cada vez mais comida. E aqui ainda vai. E eu tenho as modificações. Tô com todas essas aqui. Separei um pouco de outros tipos, né? Isso aqui são mais miras para as armas, modificações de miras. Os tanques, deixei aqui embaixo que tava muito cheio, cara. Tem muita coisa agora para colocar aqui. Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa com essas aqui. Dá pra pegar umas miras que tem mais variações aqui, modificações, beleza? Não cabe. Não cabe, cara. Eu queria usar essa que eu tô já com muita. 2x, 2x, vamos botar 2x aqui nessa SMG. Beleza, faltou mais uma. Vamos puxar aqui que deve ter alguma coisa. Aí tem esse extensor. Mas acho que eu vou botar um charutão desse nela, hein? Aqui tem 3, esse tem 3 também. Um gatilho, ó, tem gatilho aqui, tem 3. Gatilhos eles não cabem em todas. Então gatilhão. Fechou. Concluído. Vamos separar ela pra cá. Essa aqui falta uma. Essa lança, né? A lança. Lança é complicado, cara. A lança, ela tá com fogo, tá com fogo, tá com fogo, tá com quebra madeira, quebra ferro. Tem que botar um cabo ou um anti-bunker nela. E eu não tenho essas modificações, eu tenho que fabricar. Tá? Não tem o que fazer. O arco eu posso botar isso aqui. Acho que o arco eu posso botar até uma luz. Uma luz aqui, ó. Essa luz, vamos ver. Modificar. Opa. É, não dá a luz não. Não vai dar a luz. Nem a mira, nada. Talvez isso é modificação mira laser, será? Não. Acho que é a besta que dá pra colocar essas que eu tô testando aí. Bom, mas aí, o arco foi o apoio, foi a corda. Discussão do capacete não vai, isso aqui não vai. O arco também tem que ser empunhadura ergonômica, talvez estrutural. Não me lembro de outra que dê aqui. Essa aqui também não dá, porque eu já acabei de ver. Essa aqui tem o bolso, tem a armadura. O que mais poderia botar aqui? Ah, o calorzinho aqui, ó. Vou botar os dois, inclusive. Beleza, encerrou. Peitoral, peitinho. Essa aqui tá encerrada também. É peiderneira. Cara, e essa aqui é o seguinte, eu não tenho... É a modificação dos cabos, eu tenho que fazer os cabos. É a mesma coisa aqui embaixo, é cabo. Falta cabo. Eu posso botar o fogo? Posso, mas eu vou botar cabo ainda. Não tenho o que fazer. Essas outras são mais para armas e veículos. Drones, capacetes, drone. Armas, armaduras. Fechou. Faremos amanhã isso aí. Inclusive está amanhecendo e é nessa manhã que eu vou me despedindo, pessoal, de vocês. Eu não comentei, mas eu fiz as hortas aqui, por isso que ficou tão tarde até. Separei, né, material, botei tudo aqui, cogumelo, batatinha, abóbora, milho, super milho, mirtilo, lúpulo, crisântemo. Só não plantei o solidago, se não me engano, não plantei o solidago, café, eu plantei yuca, tá?
É muito bom que a Samara maligna não veio, por enquanto, mas é isso aí. Pessoal, quero agradecer vocês que estão aí todos os dias acompanhando de verdade. Gente, sério mesmo, fico muito feliz, principalmente quando vocês se manifestam aí dando aquele like maroto, se inscrevendo no canal. Muito bom quando vocês se inscrevem, sempre explico isso em todos os vídeos repetitivamente. É porque é mesmo, pessoal. Me faz muita diferença, é uma motivação grande para estar aí trazendo conteúdo diário, tá? Mas é isso, pessoal. Vou ficando por aqui, tá certo? A gente se fala amanhã, quer dizer, hoje, daqui a pouco. E esse foi Seven Days to Die. E até o próximo.